Elas me encontraram no dia do sucesso. E fiquei sabendo, pelos mais perfeitos relatos, que elas têm em si mais que mera mortal sabedoria. Quando me vi ardendo no desejo de indagar-lhes mais, elas se fizeram ar e nele desapareceram. Estava ainda extasiado por tal maravilha quando chegaram os mensageiros do rei, saudando-me todos como Barão de Caldor, o mesmo título com que haviam me saudado as estranhas irmãs. Foi quando as três resolveram apresentar-me a meu futuro com Salve o rei que serás. Isso achei por bem contar-te, minha adorada parceira na grandeza, para que não se passem em branco os teus direitos de regozijo. Para que não ignores as grandezas a ti prometidas. Acolhe isso em teu coração e recebe as minhas despedidas. Duas verdades foram ditas. Com um alegre prólogo ao prometido e imperioso. Essa sedutora e sobrenatural proposta não pode ser maléfica. Não pode ser decente. Forma maléfica. Por que me deu um sinal de sucesso futuro, inaugurando-o com uma verdade? Sou o Barão de Caldor. E se for decente? Por que me rendo? Tal sugestão cuja horrível imagem descabela-me e incita meu coração sereno a escoiciar minhas costelas contra os costumes da natureza? Os temores do presente são menores que as horríveis figuras da imaginação. Meu pensamento, esse que em si acolhe um assassino, mas um assassino não mais que fantasioso, ainda assim sacode de tal maneira o reino da minha condição humana e única que toda ação fica asfixiada em conjecturas. E nada mais existe a não ser o que não existe.
Que visão mais lastimável! De onde vêm essas batidas? Que há comigo quando todo e qualquer barulho me apavora? E que mãos são essas aqui? Parece que elas arrancam fora os meus olhos. Será que nem todo o oceano do grande Netuno será capaz de lavar definitivamente esse sangue das minhas mãos? Não, pelo contrário. Essas minhas mãos é que tingirão de encarnados múltiplos mares, transformando em vermelho o que é verde. Tivesse eu morrido apenas uma hora antes dessa fatalidade, e teria tido uma vida abençoada. A partir desse instante, nada há de sério na mortalidade. Tudo são ninharias. A honra e a graça divina estão mortas. O vinho da vida esgotou-se. E o que resta nadar são meras borras. Meras borras. E é apenas delas que podemos nos gabar. Muito sangue foi derramado em outros tempos. Num passado anterior a terem as leis dos homens purgado uma nação civilizada. Sim, e depois disso também, assassinatos foram cometidos, terríveis demais para serem descritos. Apaga-te, apaga-te, chama breve. A vida não passa de uma sombra que caminha, um pobre ator que se pavoneia e se aflige sobre o palco. Faz isso por uma hora e depois não se escuta mais a sua voz. É uma história contada por um idiota, cheia de som e fúria e vazia de significado.